mesmo a ficar velha que mal viaja. Tens mesmo que os pés para a cova. Alô! Uma mulher da cintura para baixo está-se a comova. Ai, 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 que ela está a ficar a risca. Ah, rapaz, toquem vocês antes que isto venha a dar para a isca. Os pais, filhos também. O mal andou aos fundos,
Se nós sofremos todos sem a escolha. Cada braço vai linha de valitude.
cientista que foi a Marte. Toda a minha comunicação tem que estar em ação, vou fazer tudo da minha parte. Tenho que fazer uma entrevista e nada posso perder a esse grande cientista que tudo certamente vai dizer. Quero saber como é devido, se o ar é apertado, se há alguém que se tenha perdido ou alguém que ele tenha encontrado. Tenho que fazer uma reportagem como nunca se viu igual. Isto vai ser uma grande vantagem para enriquecer o meu jornal. Bem, por aquilo que estou a ouvir agora neste momento, dizem-me que ele não vai vir totalmente a 100%. Se é verdade, é um desconsolo, mas acho que deve ser treta, porque não é qualquer tolo que vai até algum planeta. Olha, ali vem o pai e a mãe. Acho que não vem mais ninguém, tem que me ir preparando. Isto está a trabalhar, é só pôr a funcionar, já me estou adiantando. Ora viva, Sr. João Crevelo. Eu queria fazer-lhe um apelo para comigo colaborar. Ah, pá, sai daqui com esse cano. Quem já estão a ver tu? Vocês só querem a mamar. Ah, porquê? À custa de mais alto, hein? Ninguém vai ganhar dinheiro! A coisa não é bem assim e tu já não és o primeiro! Mas qual foi o mau reportado que se adiantou à minha frente? Foi o mal engravatado que veio de contener! Ah, senhor! Oh! Ele disse que ele era da RTP AIS! E sei que ele vai fazer uma coisa a fundo! Ele disse-me que podia ver o mesmo aldeia aparecer em todas as partes do mundo! É verdade que eu não minto! Também veio o canal 20 junto com o canal 3. Ah, boa. E o rapaz pequeno, alto, alto, alto e magrinho, oh, queria levar o Geraldinho ao programa aqui para os Pitcos. Também nos deram muitos louvores àquela televisão que veio dos Açores junto com o seu presidente. Ah, bom. Carlos César, homem de bem, governa como ninguém, é um homem competente. É cá, perguntei-lhe num instante. E foi assim, tal e qual. Se ele ia mamar tanto que mamou uma tamará. Fico aqui neste lugar, pois vai haver certamente muita alegria quando este cientista chegar. Olha, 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 tu aqui outra vez! Opa, anda aqui para o pé de mim. Daqui a dois minutos ou três chega o nosso Geraldinho. Ai, que eu fiz bom! E já ouço a música de cor! Ah, João, será que já é ele? Olha, olha, olha ele, ele tem seguida! Oh, mulher, deixa-me fazer uma pau! Será verdade o que estou a ver? Ah, Obama! Aquilo é o astronauta! O Geraldinho deve ser! De branco todo coberto! Até parece a ponta da paz! Ah, Obama! Ele sempre foi muito esperto antes do nosso rapaz! Ah, pequena, anda para aqui, pequena! Ah, pequena, anda para aqui, pequena! Fica louco? Não, não. Não te quero.
Mas diga-me lá se foi feliz nessa sua viagem. A minha viagem? Eu é que ia guiar aquela nave malvada. E quando eu comecei a reparar, e já ia passar por baixo de Ponta Delgada. Eu fui sempre para a frente e vi um túnel de paredes pretas. Não é que de repente começou-me a cheirar a melaguei. Mas para a frente é que é caminho. E para a frente é que era o caminho. Era o caminho. Eu não me enganaria. Para a frente é que era o caminho. Ia sempre a olhar. Mas como eu ia sozinho, eu não podia atrasar. Mas para a frente sem dar por isso. E vejo como um planista com uma ponta luminosa e o seu burro a soar a filha que estava a passar ao lado da senhora. Eu
gostaria de saber se viu alguns sinais de gente lá a ver ou plantas irmãs. Epá, eu vi lá uma planta que a altura era tanta que aqui não era brincadeira. Era uma altura profunda. Dava cada caixa de banana mais ou menos desta maneira. Tamanho há homens e mulheres, gente toa e gente esquece. Tu encontras o que tu quiseres, tu ficas a boca aberta. E vi lá muitas senhoras sérias, todas metidas num hotel. E elas disseram que tinham ido passar férias e eram todas de São Miguel. Eu vi coisas pobres e ricas e também vi lá uma casa de maricas que aquilo era uma panga. Eu até me fiquei rindo quando eles me disseram que tinham vindo todos de quatro da panga. Mas vocês não comecem a inventar coisas contra a minha vontade. Pronto.
Fica pequenos! A gente tem que fazer uma coisa com grossa, que é para eles gostar de ver. E por que a gente não faz uma toalhada de praça para o Paco Roy? Epá! Não! Mas para isso é preciso um tal... 80 cá para aí. Um torei! Então não sou eu. Uma capa! Diz. Uns ferros e uma mão. E o pai pode ser o primeiro a sair da galhão. Epá! Tu podes perder a esperança. Nem que me desses muito ouro. Eu é que nunca saía numa dança a fazer papel tão. Não precisa ser na dança, mesmo sem ser na dança. Asmo! Digo isto de fim. Olha o teu. Asmo! Digo isto de fim. Que até mais sou capaz. Olha, vais a voltar ao jovem. Não digas não, rapaz. Olha, olha um torto à idade deste João. Isso não é coisa que merece. Alô! Tu sabes quanto mais velho sou, mais tu são da cabeça. É isso, é. Ok, então se é isso que querem ensaiar, é cá que eram os guantes com as bolas de cão. Nada... Olha! E cá gostava muito de dar o aperto na mão ao tal. Eu já sei o que é que vou fazer! É o que a mãe diz! Isto!
Isto está mesmo a apetecer é deixar tudo da mão para fora. Eu já não te posso ver a ti. Pois olha, se queres ficar aqui, que acaba mais em melhor. Então a mãe é que fica com eles agora. A mãe, não. Aqui, pega lá. Eu acho que também não é só para os homens. As mulheres também são. Aqui, pega lá, pega lá. Olha, o mal suerte é quem diz. Oh, eu já vi que não há esperança. Não. E desisto com o transtorno. Mas tem aqui este couro. Olha que pensar uma dança, preciso ter paciência de couro. Mas é nunca. E posso freio a gente muito mostra. Está a gente toda. Ah, mãe. Ah, João! Não, ah, oh, João. Tu só me pareces uma cara de bom. E ele agora está moço. Tu não desanimes, Jotim. Mas não. É que te pai, nunca foi de aguentar nada até ao fim. Não, senhor. Sim, tu não começas a chorar? Não, senhor. Filhos, meus amores. Sim, senhor. Tu quando te vais a voltar? Não. Diz que não havia tocadores? Não, senhor. Eu vou dizer de frente, que é para ver se tomo confiança. Eu vou dizer ao presidente que a porca comeu a banca. Ou então, para falar francamente, eu não vou mais amar. É quem não faz a vontade ao presidente, ou corta aquela parte. Ai, credo, Jaldim. Não. Tu não voltas para esse Lagoa? Never. Estou aqui na América há um ano, mas já sei falar muito boa. Tu não voltas para esse Lagoa? Never. Ah, Jaldim. Uou. Tu não voltas para esse Lagoa? Nunca. Acabou. Isso fica sem o teu melodinho. Isso é que é pior. Tu nunca mais podias casar. Será que pode ter uma coisa dessas na cara? Never! Oh, mãe, o que é que eu vou dizer? Ah, mas vê se a ti, mãe, que é para ver se me despaço. É que se não for lá, se não diz que vem cá, vá. Olha, já. Sim. Eu sei de uma pessoa. Sim, senhor. Que a coisa já não anda boa. Não, isso é que é pior. Já há anos que lhe dá uma. Ou deu uma ainda agora na mão, amarrada. Ah, pequeno, cala a boca, tu não sabes quem está a falar. Oh, não. Oh, não. Mandamos ter pai no teu Lagoa. Diz, não. Ele tem aqui, é só para mexer. Já não faz falta nenhuma. Já é o caminho. Então, assim é que vou fazer o sarau. Aquela nave espacial é que nem como um avião. Isso a mim não me pensa. Eu até se der um empurrão ou chega lá mais depressa. E assim o passo fica resolvido agora. E mandamos então o pai meu, a secretária e a pombinha fora antes a ele caiu. Está a pensar bem com certeza.
chamou-os muitos beijinhos. Thank you.
Eu não sei mais o que faça. Esta vida é uma desgraça e é por esta razão. Como coipo sem feijão, nem sequer posso ir o talho. Anda para aqui, filha da puta. Eu não bebo há mais de um mês. Sabes porquê? É que eu estou triste. Há trabalho só para granudos, só para esses que têm escola. E se tu me emprestaste 100 escudos, eu ia ali bem meia bola. Gostava de um salve a dar um artigo para qualquer cidadão, mas que não tenha malícia. Está aberta a instituição para que me verem para a polícia. Posso ver quem quiser, depois que ninguém paga. Seja o homem ou a mulher, desde que seja da área. Toda a gente sabe que recebemos também com relato em sede e ordem do Luís. Recebemos sem estrova qualquer hora do dia, desde ainda de cor na ilha de Santa Maria. Ah, Joaquim! Joaquim, nem sabes o que ouvi. Chega-te aqui ao pé de mim. Ai, querido, o que será que essa torre me quer? Oh, não faças escamunadudos. É que eu vi a notícia. Está aberto o concurso para quem quiser ser polícia. E o que queres que eu faça? Quem precisa é que procure. Ah, pequena, nem sequer sentei praça para não ir à formatura. A mais não custa nada a experimentar, já que esta sorte desapareceu. Se acaso tu não passares, eu é que vou compor. Se queres, posso experimentar, que já estou feio para bater sol. Ai, credo, que ainda alguém vai pensar que eu quero ir para a escola. À procura de trabalho eu ando. Ninguém quer e sempre quê. Eu agora vou ao comando escrever no PSP. Vou usar energia e vou ser um homem importante. E se mais dia, menos dia, eu mando mais para o comando. Agora estou a reparar. E a certeza quase tenho. Esse casal, se calhar, vem com o coelho me vão. Olha então, meu amigo, anda à procura de serviço. Tens alguma coisa a ver com isso? Não tem nada a ver com isso. A mais o meu, então, tem respeito. A gente não somos ralé. É que a polícia não aceita homens assim como tu és. Oh! Okay. Eu já estou a ficar ruim. Isso é um homem comum. Se a polícia não me quiser a mim, pois também é só máximo. Matracas, homem. É, ó, o que é que estás a mandar para aí? Quem és tu? Sou da dança. Eu quem sou? E tu o que é que vais fazer para aí? É toda a presença de dança, e o que é que vais fazer? Eu vou cantar. Canta o quê, ó? O problema é que é comigo. Eu acho que precisas mais um copo. Talvez. Quando entrou nas tabernas para uma bebida do mar, e quase não me posso aguentar. Bebo cerveja até cair no chão. E então estamos que a vareja nunca me larga da mão. Bebo cerveja até cair no chão. E então a mosca vareja nunca me larga da mão. Thank you.
Olha, boa tarde, senhor guarda. Boa tarde. Boa tarde também. Boa tarde, senhor guarda. Ai, que ricas costas com a albarda que esta dia tem. Mas não é para ricas, é. Vamos o teste fazer, faz parte da instrução. E todos irão responder dentro da mesma sessão. Ora bem a casa, faz favor. Eu? Há problema aqui. Qual o problema? Vamos iniciar o programa. Então diga-me lá o senhor, afinal, como se chama? Tens algum cuidado a ver com isso? O senhor vem com o que vem para a polícia? Vai, sim, senhor. Então faça favor, responda às minhas perguntas. Eu não sei nem quer saber. Ele vim foi aqui fazer concurso para ser polícia. Mas de parte disso vamos deixar, porque vai estar a pouco. Então vamos iniciar aqui a você o teste todo. Sim, senhor. O senhor sabe fazer conta? Então não sei. Isto estou-me é forte. Então diga-me lá, 2 e 2 quantos são? 2 e 2, 4. E 3 e 3, presente? 3 e 3! É que gasta mais a beba. São 6. Vamos à última pergunta. 5 e 5 quantos são? 11! Ainda me diz com esses caramentos que são 11? É, sim, senhor. O senhor que tira as mãos das alveiras, vamos lá contar para os dedos. Quem sabe não falta ver nenhum. 5 e 5 quantos são? 10. Então porquê que o senhor acabou de dizer que era 11? Ah, mas isso é mentira. Então somos os dois teimosos. O senhor disse que era 11. Talvez já que me engano. O senhor é capaz de ter razão. É que tinha um algemeiro a outro. Mas falta consciência. Maneira, Viagra. O senhor tem a paciência e volte cá para a semana. Eu acho bem aqui estou na melhor forma na terceira. É que ninguém tem paixão se não bebe dessa maneira. Ou é que ele vai-te deitar? Tu já estás, mas é bem à rasa. Tu estavas a pensar que isto aqui era alguma tasca. Não é cama, uma tasca. Oh, Nail! Vocês são casados ou não? Somos, sim, senhor. Somos, sim, senhor. Está a fazer vocês uma ideia. Eu pareço ser um cajirão que bebo lá de volta e meia. E tu nunca vais para o mar. Foi. Porquê? Deste tamanho tudo, a guia pode passar para dizer alguma baleia. Calou, eu já disse para o senhor vir cá para a semana. Olha cá, e vocês também? Eu não saio daqui. Oh, meu amigo, o teste acabou. Eu não saio daqui, daqui ninguém me tira. Mas o que é que o meu amigo vai ficar aqui a fazer? Vou cantar. Então vamos ouvir a cantar. Ah, então vamos embora. Sobre a largura.
Isto vai ter fita que vem? Tu não podes encolher isso um bocadinho mais para dentro? Posso depois disso encolher, não esticar-me! Até a fita de escar. Ei, posso meter com os dois? Oh, chefe, essa não dá. Limpa. Bem, depois feita a medida, já tinha visto a partida. Era que nenhum deles dava para a polícia. E gasto tudo em eito, mas sou um homem que me dá. Se tivesse aquele feito, nunca tinha experimentado. E tu toma cautela, que é tua mulher de carinho. Dá-lhe pão a ela, senão a parte fazer o focinho. Ai, credo que isto é uma provocação. Eu não te dou mais de beber. Ai, deixa-me esse tolo da mão, que quem se entende com ele sou eu. Isto já passa de graça e já me estou a apreciar. E já que este maricas vão marido passa, agora é que vão comprar. A lei não é ilhasca para todos igual. A sua prova vai ser genética, que é uma prova nacional. Vai ser uma terraçada quando ela levantar o pé. Eu nem quero sentir a pancada. Mas há uma salvação. Que ela nunca se salva. Nem nunca chega a tocar com a cara no chão, tem a boleia muito alta. Alô, eu já disse que consegui ouvir cá outra vez. Para cá, e vocês também. Alô! Que é? Chega aqui, meu amor. O que é que tu queres? Eu quero casar contigo. Comigo, estou com linha já boa. Na casa. Eu vou-te fazer uma declaração de amor. O quê? Como nunca fiz a mulher nenhuma. Olha, presta bem atenção. A mula da cooperativa, tem dois coços no telhado ou esta linda. A mula da cooperativa, a mula da cooperativa, tem dois coços no telhado ou esta linda. Isto assim é um relaxo. Tem que abrir as pernas para fora e inclinar-se bem para baixo. Acho que o guarda é assim ou é assim? Não é nada disso. Então, boa, clarão. Oh, seu guarda, é assim, é assim. É daquelas mulas velhas que estamos já. Não é nada. Olha, repara para mim. Levantas o pé e já está. Aí é assim, aleijado. E ela até faz de frente. Consegue ficar de antes. E se tu queres com essa frente, tu nunca mais te levantas. É triste quando se investe e que alguém me estraga até. Oh pá, tu não vês que esse teste pertence aqui à minha mulher? Ah pá, tu não vês que esse teste pertence à minha mulher? Tua mulher é muito gorda e tu és muito magrinho. Tua mulher já tem a sorda, mas é que há bem mais a bolas de vinho. Escute cá o senhor, o que é sem poder. Esteja calado, por favor, quem manda aqui sou eu. O senhor precisa descansar. O descanso vai-lhe fazer bem. Talvez possa curar a cadela que o senhor está. Olha, pá! Pá! Oh, oh, e gasto tudo quanto tenho, mas sou um homem que me dá. É só na ganha que tu ganhas. E é o meu suor que é que vejo. E se tu não bebes, é que não apanhas. Ou é que ele vai te deitar? Outra vez as Ou aquele já me estás a pôr à rasa, já estou a ficar cego. Ó pequeno, vai ter o diabo que te carregue.
Não há jeito com vocês, ninguém se entende aqui dentro. Vamos agora marchar, mate. Marchar? Vocês dois estão livres. Ah, então fez é que eu fiquei a provar. Mas também não há dormido. Os maiores bebas são os polícias. Tem que assoprar este balão. Este balão? Tem que assoprar? Nunca mais a sol. Eu vou dar mais uma oportunidade, que eu acho que tem qualidade para resistir a pressão. Mas primeiro para o senhor passar, tem que assoprar até arrebentar este balão. E se vai voar outra vez, põe um ar lá. Na boa. Não, na boa. E tem que assoprar isso? Assoprar até arrebentar. Estou meio desconfiado. Vai experimentar. Ai, que aflição com o balão que eu tenho que soprar. Mas minha força é pouca, mas mesmo assim olha para mim que ele vai respeitar. Antes de chegar à boca,
Thank you.
Partir aquele nariz. Cala a boca, telhão! Tu é que não podes que soar! O senhor se pudesse vir aqui o mais bom porque ele é que está a proceder. Mais do que se queixa, afinal, para uma consulta o faço. Posso? É da parte principal. Tu dizes que é uma desgraça. O seu marido já tem uma certa idade. Já não se pode bem torcer. Sei que é um caso de necessidade. Vou ver o que posso fazer. Ah, senhor doutor! Sei que há coisas clandestinas. Também faz isso uma vez. O senhor se desse umas vitaminas para ver se ele se alimenta uma vez por noite. Estou muito desconsolado. Depois dos casos examinados, o seu marido precisa de uma transplantação. Vão ser os dois internados
em hospitais com condição. A senhora em Boston vai ficar. O seu filho nesta instituição. Depois de tudo feito, aqui irão se encontrar os três e para Chicago vai o Sr. João. Ora, há 30 anos que estamos casados. Nunca dormimos separados. A nossa cama é só um. João! Agora não se vira atrás! Da maneira que tu estás, já não faz falta nenhuma! Estou agora que é uma beleza.
Não digas nada à tua mãe, Leirão, que eu vou fazer uma surpresa. Olá, mamãe. Como está? Acho aqui. A mãe já te volta. Agora só falta saber se pai quando é que vai. Ora, mamãe, papai já fez a transplantação. Eu disse que está a foco de um milhão e para aqui já não. Isto é que me interessa. Oxalá que transplante a resultar. Oh, mãe, disse que agora enfiar gravar uma peça que disse que é fácil de mandar. Joaquim, a mãe fez uma operação às brilhas. Correu às mil maravilhas, diz que posso gabar. A mãe vai ter que fazer exercícios. E tu pegas neste papel e vás à mãe ensinar. Mamãe, arranja-te que é uma pronta, que é mesmo de arrepiar. Eu agora sei lá de que ponta é que vou começar. Eu preciso lá nada disso. E sei lá, veste qual que é. Mamãe, arranja-te que é o serviço, que é bem que é isso. Ora, a mãe sabe que foi. Então a mãe vai atrás de que foi. Ora, a mãe corre que é o legal. A mãe sabe o que é que tem que fazer. E é, meu filho? A mãe... Mas não. Ok. A mãe que se tem de controlar. Oh, mãe. Esta perninha estica. Firma, mãe. Tu estás a enjoar. Uma coisa como uma pipa. Aqui. Estou-me a sentir mal. Não me sinto nada bem. Vou ir ao hospital ver o que é que tenho. Mamãe está mesmo amarela. A mãe que foi à língua fora. Mas já teve com as meninas. Oh, mãe. Ou tu tens o legal de cadela ou apoiaste a equipe das galinhas. Isto é uma amiga que o pai arranjou. O nome dela é Pombinha. Oh, bem abençoe. É bem lindinho. Não venhas com a tua maldade nem com a tua gracinha. O pai vai à cidade a uma volta com a Pombinha. Papá, espera aí, não vê o seu. Mamãe me disse. Ora, a mãe dizia que o papai quer um plinter e já estava com os pés para a cova. Oh, meu pai vai ser o presidente Clinton da sua namorada. You're a beautiful boy. Thank you. Call me a famous sucker. Oh, you beautiful boy, you beautiful boy. Violeta aí. És tu, Joaquim? Ah, sim. Então aqui é tua mãe. Oh, não. Ora, papai, eu quero você. Vejam bem assim um bocado bem atrevido. Mas minha mãe não é possível preocupada, mas é mesmo bem servido. Acho muito rápido este calhar, vem com os pés para a cova. Não, mãe, ele esta vez tem uma bombinha nova. Já tenho as minhas coisas prontas. Hoje a mamãe que vai entregar a gangue, a mãe deve estar contra. Tu não brinques com a mãe, Joaquim. Eu para aí já vou. Tu para falares assim é porque teu pai já te mostrou. Papai, quando chegou, a primeira coisa que me mostrou foi a sua bombinha dela. Oh, mãe, eu vou te dizer. Oh, quem me nega tem uma bombinha com a
também ninguém assim. Me querem dar um passeio. Então vá com o Joaquim, pegue antes. Thank you, baby. Meu amor, meu amor, parabéns. Mas eu ainda não te contou. Ainda bem que agora tens aquilo que eu sempre desejei. Quem é que te contou? Como vieste a saber? Foi o Joaquim que me telefonou e tu teve-me a dizer. Olha que a vida às vezes é severa. Tudo certo, já não tu és. Então quem era a pombinha que tu arranjaste? Agora estou mais aliviado. A coisa é mesmo a calhar. É que eu andava preocupado com muita vida, contar. João, ela era de alguém que morreu num acidente de aviação. Cá nada, era de um rapaz que fosse, de um ataque de coração, era de esporte. És que é coisa direita ou é alguma coisa defeituosa? Ela é muito bem feita, elegante e muito jeitosa. João, não aguento mais esta emoção. Não imaginas o que estou a sofrer. Quer queiras ou não, eu tenho que a ver. A pombinha foi passear. Foi que o Joaquim dá uma voltinha. Deve estar a chegar. A pombinha foi passear. Estou a brincar ou eu não estou lá muito boa? Por acaso queremos porque há quem é esta pessoa? Pois tu acabaste de dizer que sabes o que se passou. Esta campanha que me dá bem foi a pombinha, é pombinha! Joaquim, tu que raio de confusão andaste para aí a fazer? Papai tinha razão, eu acabei de dizer. Manuel, Augusto e João, encontrei esta rapariga no avião. Acredito que não se estão a enganar. Ela disse que trabalhava na instituição, mas este cara de mamão é que nada sabes porquê. É o ovo dessa saber se custa a enchear! É a mãe que não se meta, que é a pombinha dela, se não quer ficar com alguns aranhas, é que esta que é dela vai ruim com os cães. Tu trata-me porque há tudo novo agora aqui. Não penses que eu estou a brincar. Tu has de enganar, é puta que pariu. Ei, vamos acabar com esta discussão. Não quero que haja mais confusão aqui diante dessa gente. Eu vou ficar com a pombinha bela, que é uma linda donzela. E papai e mamãe agradecer às daqui da frente. O amor e o carinho nunca lhes seja negado. A
Adeus, adeus, adeus a todos os doentes, que na graça de Deus são crentes, as melhoras de amanhã. Haja melhoras para que possam vir esta sala de vestido, carnaval do ano. Ao entrar neste salão, não foi para ofender ninguém. Chegando ao fim, encontramos um espaço para deixar-lhe um abraço de amizade sincera. E orgulhosos abrimos um coração em qualquer ocasião, porque andamos por